Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. Vídeo de hoje, estamos num cenário diferente. Hoje estamos aqui no apartamento, também tá vendo ali a vista. Oi! Com tudo quebrado aqui, bonitas. Desde a última vez que eu mostrei pra vocês, tá do mesmo jeito. Continua tudo quebrado, ainda não tirou os entulhos. E meu pai veio aqui hoje pra dar um orçamento dos pisos, né, gente? E azulejo que a gente vai trocar aqui do apartamento. Então a gente tá aqui, ó. Nem pegou os entulhos ainda, gente. Por quê? A gente parou um pouco a reforma aqui pra fazer a reforma do quartinho da netinha dela ali, ó. Ana Clara, a gente deu uma parada. A gente deu uma parada na reforma aqui, né? Pra focar na reforma do quartinho. Mas agora, se for em Deus, esse mês a reforma vai voltar. Cuidado! A gente ia colocar uma massa aqui na parede, mas aí resolvemos colocar azulejo. Então, vai tirar os azulejos também do banheiro, daqui da cozinha, ó, vai tirar todos esses azulejos. Olha o banheiro como tá, minha mãe veio aqui. A última vez que minha mãe veio aqui, tava tudo inteiro, né, mãe? Olha só. Mostra lá. Tudo quebrado. É, o chão ainda não tirou, mas vai ter que ir até os entulhos. Sábado eles vão vir aqui pra tirar esses entulhos todos também e quebrar o que falta pra quebrar. Ó, banheiro. É, ó, só tem a carcaça. É. Ó, gente. Aqui as coisas da cozinha, tudo no beliche. A gente deixou só um beliche, porque a gente vai colocar uma cama de casal aqui. E uma cama de solteiro também. E eu acho que a cama de solteiro vai ter uma auxiliar que puxa, que fica até melhor. Mas aí esse beliche a gente deixou aqui, porque vai continuar. Ainda tem óleo, tem água, tem ventilador. Tava tudo arrumadinho, né, mãe? Agora tá tudo quebrado. Vai ser logo agora que até aqui fica tudo chão. É, vai vir ter que ser uns quatro pessoas. Olha só. Olha, eles estão medindo ali, ó. E a gente tem que pegar as medidas também da pia, porque o rapaz do granito quer a medida certa, porque vai mudar a pia de lugar. Eu já tinha mostrado pra vocês, né? Mas vou mostrar de novo, ó. Rasgou tudo. Fez tomada nova. Ali, ó. Fez pro fogão. Pai, aí a lavanderia também. Acho que vai tirar o azulejo da lavanderia também. Vou aproveitar e vou comprar tudo do mesmo. 50, né? 60. E a pia vai mudar. Aqui vai ficar o fogão. E aqui a... Não, aqui vai ficar o fogão, né? E aqui a pia. Vai, aqui tudo do mesmo. Não, vou mexer em tudo. Arrancar tudo. Tá tudo novo, tudo chique. Vamos aproveitar as promoções, pegar a promoção. Vamos ver se tem algum piso que sobrou lá da nossa cozinha também pra aproveitar aqui. Eu acho que sobrou o Metro White. Será que sobrou bastante aquele Metro White? Dá pra pôr aqui, ó, da nossa cozinha. 75 mais 40 vai dar? 1,10, 1,5. 1,5? É. Quando eu vim aqui, a Ana Clara tava pequenininha ainda. Foi o último dia que eu vim aqui, foi o que eu fiz compras. E a gente passou aqui, né? Então tá pra vocês. Agora, gente, ó... Seis meses pra fazer, ó. Ó, cresceu. Fazer 6 meses, ó. Vai vir aqui pra ficar na praia. Quinguinha da vovó. Os pezinhos na areia. Quinguinha tá crescendo. 6 meses, né, Vina? Fazer 6 meses, dia 8. É. 6 meses. Glória a Deus. Mãe? Muito rápido. Passou muito rápido. Eu nunca vi uma gravidez que passou tão rápido na minha vida. Porque geralmente as gravidezes demoram 1 ano, 2 anos. Mas sabe que criança, quando tiver pra nascer, tu vai ver.
quando tiver na semana de nascer, quando chegar nas 30 e poucas semanas, aí todo mundo fala que parece uma eternidade. É, porque até agora foi o The Flash. Foi. E graças a Deus, minha gravidez é bem tranquila, gente. Se não fosse a minha pressão que caísse, que de vez em quando minha pressão cai, tudo certo. Às vezes nem parece que eu tô grávida. Às vezes eu fico um pouquinho cansada, né? É. Mas eu pensava que ia ser mais... Graças a Deus, minha gravidez é bem tranquila. Glória a Deus, aleluia. Continue assim, em nome de Jesus. É, amém. Né, e beijo, nhequinha da vovó. Nhequinha da vovó. Nhequinha da vovó, meu pacotinho do amor. Minha chicletinha. Eu vou cantar pra ela. Agora eu quero ter seu chicletinho. A vovó ama minha bonequinha. Agora eu vou ficar só cantando essa música pra ela. Eu nasci pra ser o seu grudinho, e você nasceu pra ser meu chicletinho. A vovó ama, ama demais, bebê da vovó. Ai, que dia linda. É só escutar a voz dessa boca que ela mexe. Tá o dia inteiro quieta. O dia inteiro. Teve um dia, gente, que tava o dia inteiro quieta. Eu falei, nossa, a Ana Clara tá quieta hoje, né? Aí eu fui a noite lá na minha mãe. A gente ficou sentada no sofá, só pra escutar a voz da avó, já começou a chutar. Eu falei, olha, ele escutou a voz da avó, já começa a chutar. Conversando normal, conversa aleatória. Conversando normal, conversando, aí ela começou a chutar. Eu falei, olha, ela tá chutando, mãe. Ela conhece minha voz, que eu falo o dia inteiro, canto o dia inteiro. A minha mãe é a Pituca. Às vezes ela tá quieta, aí a Pituca dá umas latidas, ela dá um chute assim, mas ela já conhece a Pituca também. Eu e Pitu. Por 3. 360 por 3. Ó, a gente vai colocar as coisas aqui nas caixas, a gente, eu vou levar pra casa. Aí quando terminar a reforma eu trago de novo, entendeu? A gente trouxe que a gente ficou um dia aqui, né? É, aí eu trago. Porque depois eles vão mexer naquele quarto, vai reformar o quarto, vai pintar tudo também, o apartamento todinho. Aí essas coisas ali, a gente tá com medo de quebrar, que é prato, que é as coisas, né? I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be if I leave tonight? We could do this right. Agora já vamos aproveitar para comprar o material, gente. As medidas em já com a medida em mãos, Pereirão já fez toda a medição. Agora vai comprar os material. Dá um oi, Pereirão, pras bonitas. Oi, bonitas. Vai voltar pra obra. Dá um oi pras bonitas, que eu filmei vocês só medindo. Vocês nem deram oi. E aí, tudo bem? Se a Nara for aberta, tá virando. Vai chover, tá uma ventania, tava mó calor. Tá chocado aqui, né? Ó, tem bastante promoção de piso, ó. R$19,99, ó. Ó, gente, um monte também, ó. Porque na sala, 5 peças já fechou a sala. Gente. Não, papai, vamos descer aqui na sala, ó. 5 peças, 2 peças já fechou. Ó. Esse tipo amadeirado, né? É, eu tô na dúvida se eu vou colocar estilo amadeirado ou se eu vou colocar estilo cimento queimado no chão. Igual o quarto da Ana Clara. É, eu achei bonito do quarto da Ana Clara no chão. 69. O teu é maior, né? É, o meu é maior. E é mais brilhoso. Não, ele é mais no comprimento. Só que é ó, tipo assim, amadeirado. Ó, eu acho que o do quartinho da Ana Clara é esse aqui, ó. É esse aqui mesmo, né, pai? Ó, que ele é mais grosso. É esse mesmo, gente, ó, que ele é mais grosso. Realce, ó, R$39,90. É esse mesmo. É esse mesmo.
É, esse mesmo, ó, Realce Porcelanato. É esse mesmo, ó, esse código. Ele é lindo, ele fica... Mãe, ele é igualzinho laminado. É lindo, perfeito. É lindo, eu acho. Que... É bonito pra pular no apartamento. Mas no banheiro, será que vai escorregar? Não, o banheiro não coloca de outro, com o senhor ele põe outro. É, de outro? No banheiro não combina. Não combina? Não, escorrega. Não é bom não. É que eu queria colocar tudo do mesmo, né? No apartamento inteiro. Aí eu amo esse piso. Se eu soubesse que antes eu tinha colocado ele em outros lugares. Na tua sala. Na minha sala. Isso é maior ainda. É. Maior, é. Olha isso aqui, que bonito. É. Só que eu não gosto disso aqui, esses negócios aqui, ó. Porque aí depois junta, fica tudo... É. A banheiro tem que ser tipo assim, então, né? Pega tudo mesmo e põe tipo assim. É bom. Ó, não escorrega. Aí no banheiro tem que pôr tipo esse estilo assim, um mais antiderrapante. E não vê a sujeira, tá cheio de craca, não dá nem pra... Olha que legal, desse estilo, só que cinza. É, ó. Ó, agora a gente tá vindo pra pegada cinza, ó. Tamo vendo os vários aqui, ó, de cinza. Tipo cimento queimado, sabe, ó. Ó, tem vários agora. Tá decidindo. Diferente, né? Bonito. Mas é muito pintado, né? Vai, vai achar. Madeira ou cinza? Ah, eu acho cinza mais bonito. Cinza, então vamos escolher cinza. Ó, tem vários aí, ó. A gente achou bonito esse aqui, ó. O Eder tem dúvida entre esse. E qual é o Eder? Esse aqui, né? Cinza mais escuro. Acho que vai ser esse aqui, ó. O que você acha melhor? É que essa marca aqui eu já conheço. Esse aqui é uma marca boa. Ó, oh, legal é também quando a gente vê assim, ó. Se tiver metragem, compra a ponta de estoque. É mais barato. E é bom. É bonito, né? E é piso aí, ó. Ó, dá pra pôr na parede? Olha, é tipo calacato o estilo, ó. Tá quanto? Minha mãe disse que achou um pra gente olhar. Vamos ver, vamos ver. Vamos aproveitar essa promoção. Não, mas vai que deve aparecer um aí pra aproveitar. É? Na casa inteira? É feio? Ai, mãe, não é muito escuro, não? Não sei, sabe. Só achei bonito, vocês conheceram. É, diferente, deixa eu ver. Aqui, ó, fica tipo assim, né? É, parecendo. Então, olho. Mas ó, aqui ele tá cinza. E aqui. Chique, hein? Ele tá marrom. É a luz, tem uma luz aqui, ó. Já achei bonito. É, bonito também. É. E é grandão, vai ser mais rápido. É, mostra lá pro Pereirão, pro Eder. Vamos lá perguntar pra Vamos ele. Lá perguntar. Esse aqui é lindo, gente. Olha, esse já teve na minha casa. E esse daqui é lindo também pro quintal, ó. Eu achei muito lindo esse aqui pro meu quintal. Tava pensando em escolher ele. Cadê? Ó, esse aqui, ó. Chamo chique. Parece um porcelanato, mas meio rajado. Dá pra pôr esse, pai? Aí é rapidinho. Em dois dias, põe. Não vai ter trabalho pra limpar. Passa um pano e já era. É, e ele não é com... Assim, tem essa coisinha, mas não é grosso, não. É bom? No banheiro fica muito grande. Corta. Corta, me corta. Olha lá o Eder lá, muita pra ele. Vem aqui, Eder, olha só. 75. Pô, esse é um preço novo. Ó, esse aqui, ó, pra tudo. E é bonito, ó. O que tu achou? É diferente. Só não foi. O azulejo do banheiro a gente achou bonito esse aqui, ó. Tá com preço bom. E ele é um piso que não dá muito trabalho. E eu gosto desse estilo aqui, ó, tipo calacata. Agora partiu comer no shopping, que a gente tá com fome. O pai vai comer picanha na brasa, a cebolada com picanha? Alho poró. É. Tem aqui? Sei lá. Tem aqui? Tem, acho que deve ter. Tem. Alho poró. Que tem no meu cardápio, picanha na brasa com alho poró nós vamos comer hoje. Tá com o quê, vida? Desculpa. Eu tô com vontade de comer picanha na brasa com alho poró. Ô, louco. Partiu. Decidindo o que ele quer. Ele falou, eu quero salgado. Ele é tudo salgado aqui, ó. Tem alho poró, não. Eu tô brincando, cara. Picanha tem. Alho poró não tem nada. Ah, eu já comi aquele ali, ó, com catupiry. Gostoso. É, foi aquele dia, amor, que a gente veio. Daquele com ele, Valdo. Qual? Esse? Qual? Esse? O 29 ali. Ah, gostoso. E tu, hein? Coxão mole, grelhado, arroz, feijão, frita, farofa, alface, tomate, vinagrete. E tu, Eder? Eu comprei o presente de grelhado. Ele tá de dieta. Ó, gente, peguei aqui
hambúrguer de picanha artesanal, porque não tinha picanha. Não tinha picanha, né? Aí tem feijão, farofa e vinagrete. A salada eu vou dar pra minha mãe, que eu não como salada aqui. Da minha mãe, ó. Ai, que delícia. Esse é peixe. Oi, frango, meu Deus. Com batata, arroz, feijão, farofa e vinagrete. Do pai aqui, ó, a carne. Ó. Carne. E o do Ed aqui, frango também, ó. Grelhadinho. Aí, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu tinha pego suco assim, mas aí eu tô aqui atrás do suco bagaço. Fiquei com vontade de tomar suco do suco bagaço, que eu nunca tomei. Peguei um suco de abacaxi com limão. Aí, ó. Gostoso, né? Tá bom. Aí, vamos dividir aqui esse suco aqui, ó. O pai vai preferir agora de abacaxi com limão do que de goiaba, então vale. É. Ó, o pai vai fazer o teste do suco. Abacaxi com limão. Vê se é bom. Gostoso, né? Da hora. É melhor do que esse. Da próxima vez, a gente compra daquele ali. Toda vez a gente esquece. É, e eu nunca... Esquece. E eu nunca, tomei suco do suco bagaço. Eu sempre tenho vontade de tomar. É, eu dei meus alfaces tudo pro meu pai, ó. Meu pai tá cheio. Eita, que caiu tudo. Caiu tudo pra fora os alfaces dele. Bonitas, voltei. Hoje já é outro dia. A gente comprou lá os pisos, né, os azulejos pro apartamento. Sexta-feira falou que vai entregar, aí o Éder vai compensar, né, no serviço para ficar lá o dia inteiro esperando, né, porque é horário comercial. Aí ele vai aproveitar também para tirar o azulejo da cozinha, para começar a reforma, né, gente? Tem que catar aqueles entulhos que vocês viram, que tá lá no chão tudo espalhado. É, a gente comprou aquele cinza mesmo, bem grande, bonito, pro chão. É, o Ed achou bem bonito. Eu tava querendo um estilo meio amadeirado, mas eu tava querendo colocar, gente, no apartamento todo, um piso só. E aquele que eu vi, que é o mesmo do quartinho da Ana Clara, não ia ficar legal, porque ele escorrega no banheiro. E aí eu não queria colocar piso de um, piso de outro, eu queria deixar tudo do mesmo estilo, sabe? Aí aquele cinza vai dar pra colocar no apartamento todo do chão. Aí a gente comprou aquele lá da cozinha também, do banheiro, né, que é meio rajadinho, bem bonito. E pra cozinha a gente comprou um branco, igual esse aqui, ó, do mesmo desse aqui da minha cozinha, sabe? Aí eu comprei pras paredes, né, pras três paredes e a parede da pia... Eu tô vendo que eu acho que lá em cima tem desse aqui meu, gente, que sobrou. Então eu vou ver quanto que sobrou pra poder aproveitar lá, entendeu? Aí eu vou colocar igualzinho, só que aí eu vou rejuntar mais escuro, um cinza mais escuro. Vai ficar bem legal que dá pra aproveitar, né? Reaproveitar, né? Que sobrou material, a gente reaproveita, né, bonitas? Então agora eu vou fazer um rondelli com massa de pastel ao molho branco pra gente jantar. É uma delícia essa receita, gosto muito, gente. Sempre faço aqui em casa, aí eu falei, vou fazer que o Éder tá com vontade, né? Eu falei, eu vou fazer, eu vou gravar pras bonitas, então bora lá. Gente, aqui tá a massa de pastel, ele comprou na feira essa massa de pastel. Aí aqui tem 300 gramas de presunto e 300 gramas de mussarela e um copo de requeijão. Aí eu vou montar aqui o rondelli e depois eu faço a receitinha com vocês do molho, tá? Eu mostro pra vocês como é que faz o molho. Ó, gente, eu vou passar requeijão aqui na massa do pastel. A pia tá bem higienizada, tá? Mas tá em cima do plástico, ó, bonitas. Que esse plástico também, ele ajuda na hora de enrolar. Vou começar forrando com o presunto e depois coloco o queijo em cima, tá? Queijo. Dá pra você fazer com molho branco e com molho vermelho e com molho rosé. Eu já fiz com molho vermelho, já fiz com molho branco. Os dois é maravilhoso, mas o Ed prefere com molho branco, então eu vou fazer com molho branco. Ó, agora eu vou enrolar. Ó.
Vai enrolando bem, tá, bonitas? Vai apertando, tá? Tem um cortezinho aqui na massa pra facilitar. Ó, vou colocar aqui e vou fazer mais, tá? E depois eu corto tudo de uma vez. Tonight we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now? Super recheado. Esse aqui tá até mais gordinho, porque eu coloquei até o restante do presunto, sabe? Coloquei o presunto todo, coloquei até um pouco mais por cima. Fiz camada dupla de presunto. Agora vai cortar. Tem gente que põe um dedinho, dois dedinhos, vou deixar dois dedinhos, tá? Bonitas, agora eu vou fazer o molho branco. Vou colocar, ó, manteiga aqui na panela. Esperar derreter essa manteiga. Agora eu vou colocar uma cebola picada. Um pouquinho de sal para ajudar a dourar a cebola. Ó, aqui tem 500 ml de leite. Vou colocar 2 colheres de amido de milho. Ó, tô dissolvendo, tá? O amido aqui no leite. A cebola tá bem amarelinha, agora eu vou despejar aqui, ó. E vou ficar mexendo, gente, com calma, até engrossar. Depois eu vou ajustar o sal, se precisar. Ó, bonitas, esse aqui é o ponto, tá, ó. Vou colocar um pouquinho também, ó, de queijo ralado, tá, bonitas, pra dar um gostinho bom. Eu acho que eu vou colocar mais um pouquinho de leite aqui. Ui! Que eu acho que ficou muito mingau, né? Quero um pouquinho mais mole. Vou colocar um pouquinho aqui no fundo, ó, da travessa. E aí eu vou colocar os rondelli aqui, tá, bonitas, ó, na travessa. Ajeita eles todo assim pra cima, tá, bonitas? Agora eu vou jogar o creme aqui por cima. Depois eu vou espalhar. Gente, ó, se quiser já pode levar pra assar assim, tá? Mas pra ficar mais gostoso ainda, eu vou pôr umas mussarela aqui por cima e vou colocar uns orégano também. Out of bed, I need a minute to think, or maybe two. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o que eu fiz com molho vermelho, tá bom? Tá muito legal, gente. Eu sempre tive vontade de comer rondelli, mas eu nunca sabia fazer a massa do rondelli. Então, depois que eu fiz essa receita com massa de pastel, agora eu só faço isso com a massa de pastel, ou pastel ou rondelli.
Vou salpicar o orégano aqui por cima. Se você não quiser pôr mussarela aqui por cima, pode pôr queijo ralado, tá bom, bonitas? Agora eu vou levar pra assar no forno médio, 180 graus, por 35 minutos, tá bom? Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what. Bonitas, ficou pronto o rondelli com massa de pastel. Olha só que delícia. E eu gostei, gente, da ideia de colocar a mussarela aqui por cima. Nossa, fica muito bonito, ó. Deixei gratinar bem. Eu deixei 40 minutinhos, tá? Falei 35, mas eu deixei 40 pra gratinar bem a mussarela. Ó, vou cortar aqui pra mostrar pra vocês, tá? Ó, gente. Que delícia. Aí você pega os bolinhos, entendeu? E assim, tem gente que come só ele com uma salada, já fica ótimo, né? Eu vou comer com arroz branquinho bem soltinho e uma saladinha. Ó, gente, que delícia. Deixa eu virar assim um garfo. Dá pra vocês, ó, gente. Ó, que delícia. É muito bom, gente. Ó, gente, aí o Eder come com arroz, com frango e ele ainda. É, uma delícia. Tu não falou que queria um pouquinho de molho branco pra colocar por cima do frango? Eu pego daqui e passo pra cá, dá uma misturadinha. Ah, tá. Eu deixei separado na panela. Eu vi isso aqui, da panela colocar na... Na marmita. Na marmitinha. Eu dou uma misturadinha. Da hora, ficou muito bom. Delícia. Ó, gente, eu como com arroz, o rondelli e a saladinha de brócolis, ó. Já tô comendo, já comi um inteiro, agora tô comendo o segundo aqui, ó. O Eder já tá com a marmitinha dele, ó, pronta aqui também. Já vou fechar aqui pra ele levar amanhã pro serviço. Tem comida no serviço dele, tem almoço, mas é isso que vai levar esse aqui que é mais gostoso. Bom, né? Comidinha da patroa, diferenciada, é bom negócio. Tá lavando ali a louça. Aí, deixar de boa isso aqui, ó. Ó, e de brinde de sobremesa vai ter um Ferreiro Rocher, ó. Um brinde? É o brinde, ó. Tem quando tu come no restaurante e vende brinde uma sobremesa? Então... Uma gradinha. É, vai esquecer, às vezes ele esquece a marmita. Então, bonitas, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gente, já tava uma delícia. E a sobremesa delícia, né, gente? Ferreiro Rocher. O Eder comprou aquele pacotinho que vem com três. Aí dois ficou pra mim e um pra ele colocar na marmita. Porque ele já tinha comprado uma barra de chocolate meio amargo. Não, 100% amargo. Porque ele disse que não queria comer muito doce. Mas ele não resistiu, né? Pediu um bombonzinho pra colocar na marmita. Um beijo, gente. Fique com Deus e tchau!